aqui. O de lá tem jeito. Tá aí, Milton Gonçalves, com as suas luvas, os detalhes da luva em vermelho e o seu shorts azul. E no corner azul, Ivan Vilas Boas, com detalhes em azul nas luvas e o shorts branco, representando a Bahia, Academia União ABC. Vamos lá, previsão, 3 rounds de 3 minutos. O árbitro ali confere com os laterais, começa. Vamos lá. Minha nossa, já começou já os dois medindo forças. Entrou uma joelhada ali na região do... Olha lá, já vem tentando ir com tudo agora. É, o negócio ficou meio corrido lá dentro do ringue. E os dois agora vão com tudo. Foi um pega pra capar lá, meu irmão. Segura aí, ajoelhada. Abraça, soco, corre. Olha lá, minha nossa. Categoria até 71 quilos e 800 gramas. O árbitro vai ter trabalho nessa luta aí, hein? Tenta o chute baixo. Meio sem jeito ali o Milton Augusto. Opa, opa, opa. Parece que escorregou. É, rapaz, o negócio vai ficar estreito lá em cima. Caiu o protetor bucal do Ivan Vilas Boas. Não consegui ver o que estava aqui, ó. Mas... só deixa eu dar um voltar aqui. Opa, meu amigo, entrou e entrou com tudo. Olha lá, entrou uma ajoelhada agora. Deixou o Milton Augusto ali meio que com o GPS desligado. Não sabiam de que... Minha Nossa Senhora! Entrou um jab de esquerda. Isso foi um jab, meu amigo. Que é isso? Levou o Milton Augusto pra lona. Automaticamente o árbitro abre contagem. Minha nossa! Que jabaço! Olha lá, vai tentando de novo. Entrou outro jab de esquerda. Desestruturou, desligou o GPS, entrou um direto, jab de novo, cruzado de esquerda, joelhada, vem com cruzado na região da linha de cintura. Minha nossa, puxou todos os cabos ali do Milton Augusto, quase que apagou tudo. Ele não vê a hora de acabar esse round agora para dar uma respirada, né? Agora deu uma escorregada, perdeu o equilíbrio, tentou um chute baixo, não deu muito certo. Ivan Vilas Boas, fechadinho, vindo com cruzado agora de direita, vem na região da linha de cintura, ele mira antes de bater, rapaz! E aí, vai abrir contagem de novo? Abriu contagem de novo, é o segundo knockdown nesse round. Aí eu vou pedir daqui a pouquinho a opinião dos nossos comentaristas. A partir deste segundo, olha lá, agora ele já vem com tudo. Ah, meu amigo, não deu tempo mais, não deu tempo mais. É fim de round. Rato, agora explica pra nós.
Aparentemente foram dois knockdowns e uma escorregada. Se foi dois knockdowns, 10-8, 10-7, como que a gente faz para pontuar? 10-7 pro atleta Ivan. Ficou nítido a superioridade técnica desde o começo. Só quem prestou atenção percebeu a cara de frustração dele quando acabou porque ele estava a um knockdown do fim dessa luta. Ele estava vindo em direção ao adversário, na hora que bateu o gongo ele fez até uma cara feia, porque pelo que me pareceu, ele vinha para finalizar o combate. E vamos falar uma verdade, né? Parece que a conta está chegando ao fim. Concorda com essa opinião, meu amigo Edson? Você acha que se tivesse um pouquinho, uns 5 segundos a mais ali, a luta teria acabado? Não tenha dúvidas. O Ivan, a partir do momento que ele segurou um pouquinho o ímpeto do Milton, aí sobrou, né? Conectou boas mãos, aplicou dois knockdown e a gente viu que em determinado ponto era só apertar um pouco mais. Inclusive, eu acho que nesse segundo round, o Milton não está ainda 100% não. Ainda não está aquele cara pronto para mais um round. Então... 10-7, já abriu uma belíssima vantagem o Ivan, agora é só administrar basicamente, mas acho que não vai segurar muito tempo não. Então você que está em casa, fique atento, porque vem com tudo o Ivan Vilas Boas. Já sabe que ele pode sair vencedor desse combate, porque ele já aplicou dois knockdowns no seu adversário. Olha que jab desse cara, meu Deus do céu! Eu quero depois que você fala sobre isso, viu, Rato? Porque quando ele estava entrando aqui em off, você falou para mim da habilidade desse menino. Eu queria que você falasse depois aqui para a galera que está acompanhando a nossa transmissão. E ele vem com tudo! Já aplica mais uma ajoelhada. O árbitro manda ele ali para o corner neutro para abrir a contagem. E é a primeira contagem aberta neste segundo round em favor de Ivan Vilas Boas. Olha lá, acabou. Acaba a luta! Sem condições de voltar após sofrer três knockdowns durante esses dois primeiros rounds. A vitória dele. A vitória é de Ivan Vilas Boas e já pediu o cinturão ali para a organização, meu amigo. Você acha que ele poderia ser um adversário indigesto para o campeão, Rato? Ah, acredito que seria assim. O menino mostrou desde o começo que ele veio para pegar. E perguntaram aqui para nós aqui no chat, porque para mim, né? Porque 10-7, pelo fato dos dois knockdowns. O rapaz ganhou round 10-9. Deu um knockdown 10-8, segundo knockdown 10-7. Espero ter tirado a dúvida de todo mundo aí. Mas o menino é indigesto mesmo. E olha lá, ó, tá inteiro. Ivan Vilas Boas, da Academia União ABC, representando o estado da Bahia. Uma grande vitória, tá aqui, ó, o pessoal comentando aqui, ó. O joelho. Cadê? Vamos lá. É o Flavião, esperava mais, Flavião? É, mas é assim, cara, a hora que entra aqui o golpe aqui, rapaz. Esse cara tem um jab que, olha, sensacional, mas entrava e entrava de cheio. É isso aí, olha lá, Tim Dias, União ABC Bahia. Valeu, meu camarada. Obrigado aí por estar sempre nos ajudando aqui na transmissão. Tom Munhoz, anuncia o vencedor do combate.